Essa notícia aqui de cinema. Homem é expulso de cinema em São Paulo após chamar rapaz de gordo de merda. Tá, beleza. Ó, G1 aqui você já começa a ficar esperto, né? E realmente dá alguns problemas assim na sala de cinema, mas isso é corriqueiro, praticamente semanalmente alguma coisa assim vai acontecer nesse sentido. Acho que não era necessário uma manchete num portal aqui, né? Parece que é mais uma lacração aqui, ó, do que um problema real, né? Isso daqui sempre é perigoso, porque isso aqui vem criar lei, né? Qualquer coisinha, os caras estão criando uma lei, e quanto mais lei, mais problema você arranja para sua própria cabeça. Mesmo que você é a vítima que gerou uma lei, isso não justifica.